Oi, gente. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Cantando com Manu. Aqui sempre tem uma dica musical para ajudar você nos seus estudos de canto. Eu perguntei para você, em todos os meus meios aí de comunicação, quais os assuntos que vocês gostariam que eu abordasse aqui no canal. Muita gente se manifestou e uma delas foi a Vidinha. A Vidinha me perguntou o seguinte: Manu, como faz para aplicar os exercícios na prática, né? Ou seja, como estudar realmente de maneira musical? Será que dá para fazer isso, né? Será que dá para pegar o exercício e transformar o exercício em música? Será que dá para fazer essa ligação entre coisa técnica e música? Então é sobre isso que a gente vai falar. E a verdade é que dá sim, tá? Dá para fazer e o ideal é que você faça sempre, né? No canto, não só no canto, mas no estudo da música de maneira geral, a técnica é algo que parece ser muito distante da música, né? Então, por exemplo, se você vai estudar respiração, então você inspira lá em três tempos e solta em 10 tempos, fazendo o som do S, né? Aí, o que que isso tem a ver com música, né? Quando eu tô cantando alguma coisa, onde eu aplico isso? É difícil a gente fazer essa ligação, né? Se eu tô estudando vocalize, tô fazendo vibração, né? Vamos lá, vou segurar aqui. O que que isso tem a ver com música, não é mesmo? Então é normal, todo mundo tem essa dúvida, mas o fato é que o exercício, a gente faz o exercício para que a gente consiga criar algumas memórias corporais, certo? Vamos dizer assim. Então, por exemplo, se eu estudo respiração, eu entendo qual é a maneira correta de respirar, né? Aí expandindo as costelas, me tornando um balão quando eu inspiro, e aí na expiração eu tenho que me manter apoiado, então eu tenho que manter as minhas costelas, desculpa, abertas e dominar a saída do meu ar, fazer com que o meu ar seja uma linha reta. Esse é o exercício que vai me trazer todo esse arranjo muscular e corporal, né? Ou seja, minha musculatura tem que ficar aberta, tem que economizar na saída do meu ar. Quando eu vou cantar, eu tenho que trazer essa memória criada pelo exercício para a minha prática. Então, eu estudei respiração, eu estudei saída de ar longo, por exemplo, né? Fiz aqueles exercícios em que eu fico lá 10, 20, 30 tempos fazendo o som do S. Eu vou pegar depois que eu fiz esse exercício e vou cantar uma música com nota longa. Eu posso pegar qualquer música e posso fazer essa música bem devagar. Aqui, por exemplo, no vídeo de respiração, que se não me engano foi o primeiro vídeo do canal, né, sobre respiração e apoio, eu falo exatamente isso, né? Então você pega lá, eu acho que inclusive o exemplo foi o alecrim. Então eu pego o alecrim dourado e fico lá. Alecrim, né? Ou eu tento fazer a frase inteira a primeira parte inteira do alecrim com uma respiração. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Isso é aplicar exercício na técnica, na música. O que que eu estou fazendo? Eu estou trazendo a memória muscular, né, que eu percebi enquanto eu estava fazendo o exercício. Ou seja, eu notei que eu tenho que manter as minhas costelas abertas, que eu tenho que dominar a saída do meu som, que eu tenho que me expandir na inspiração. Então eu trago tudo isso para a música. E aí eu vou cantar a música que eu escolhi, me atentando a isso, tentando trazer essa memória para a música. Então no começo vai ser mecânico, né? Eu vou ter que pensar. Às vezes, que é o que eu sempre falo para os alunos, eu vou ter que dividir a música. Então, ao invés de cantar a música inteira, eu canto uma frase,
né? Ou eu canto a primeira parte. E aí eu, mas pensando, né? Pensando, trazendo a memória do exercício para a música. E é claro que depois que o seu corpo entendeu como é a forma de fazer, você não vai mais precisar pensar. Isso vai ficar completamente automático. Então, assim, primeiro a gente exercita, faz o exercício para criar essa memória, né? Aí é a hora da relação. E depois a gente traz tudo isso para a música. E depois a gente esquece, porque fica automatizado, não é? Olha só como o corpo da gente é muito doido, né? Por quê? Porque se a gente pensar, né, como funciona a voz, como é cantar, a gente depende de alguns arranjos musculares, né, de vários sistemas, ou seja, o sistema respiratório, o sistema fonatório, né, mas também a gente precisa da cabeça. Então a gente precisa criar essa memória dentro do nosso cérebro, porque é ele que vai dizer a maneira como a gente tem que se comportar para ter aquele determinado som. Né? É ele que diz, inclusive, para suas pregas vocais lá, fechem-se para que você possa falar. É muito louco, né? Porque senão ela fica aberta lá, parada, e você não fala, não é? Então, o estudo musical seria basicamente esse. Eu estou estudando vocalize, né? Então eu faço o exercício de vibração, por exemplo, que é um exercício maravilhoso para a gente ganhar extensão, para a gente tirar tensão, para a gente entender o tamanho da nossa voz, né? É exercício incrível. Então eu fico lá, faço o exercício de vibração, né? E assim consecutivamente, subo e desço. Enquanto eu estou fazendo esse exercício, eu estou criando a minha memória aqui para eu acessar depois, né? Então eu estou percebendo como é que o meu palato está, como é que as minhas pregas vocais se comportam, se tem tensão, se não tem tensão, certo? Qual é a sensação do som quando caminha para os agudos, quando caminha para os graves? Então o exercício não é simplesmente pegar o exercício e sair fazendo de qualquer jeito. Você tem que estar ali na autoconsciência o tempo todo, né? Pesquisando seu corpo, prestando atenção nesses mecanismos funcionando. Depois que você fez isso, aí você vai cantar. Pega a música e vai cantar. E aí, toda aquela memória do exercício, a posição do palato, como estava lá a sua laringe, qual foi a sensação quando você cantou os agudos, quando você cantou os graves, você pega tudo isso do exercício e traz para a música. Então eu vou cantar prestando atenção no meu palato, vou cantar prestando atenção em todas essas outras coisas. Entende? É dessa maneira que eu trago a técnica para a música. É dessa maneira que eu estudo de maneira musical, né? E fazendo desse jeito, eu tenho um resultado muito mais rápido. Porque se eu fico fazendo, não sei por que eu estou fazendo, já que não vai me dar resultado nenhum, né? Então, assim, existe a maneira certa, correta de fazer o exercício, mas existe também a maneira correta de trazer esse exercício para a música. E esse exercício tem que ser feito sempre, ok? Independente do repertório que você está estudando. Quando a gente pega uma música para estudar, a gente tem um universo dentro dessa música para estudar. Então, por exemplo, eu pego uma música, a primeira coisa que eu vou definir nessa música é a respiração, aonde eu vou respirar, quais são as vírgulas dessa música. A respiração dá a intenção da minha melodia. Se eu canto alecrim, alecrim, dourado, é diferente de cantar alecrim, alecrim, dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Percebe? E isso aqui muito aconteceu por conta da minha respiração. Num lugar tinha vírgula, no outro lugar não tinha. Então, define a respiração, primeira coisa. Depois que eu defini a respiração dessa música, eu vou definir a tonalidade, né? Eu não vou cantar em qualquer tom e vocês sabem muito bem por quê. Se vocês têm dúvidas sobre isso, também tem vídeo aqui no canal sobre qual é o meu tom. Vou definir meu tom. Defini o meu tom. Eu vou definir o trabalho da minha musculatura.
Então, aonde é que está grave, onde está médio, onde está agudo, e aí entram os registros vocais, né? Então, qual registro vai atuar em qual lugar dessa música? Olha só quanto trabalho até agora, hein? Depois que eu fiz isso, eu vou pensar na minha ressonância, né? Porque eu preciso dar volume para isso, dar brilho, dar cor, né? E quem faz isso é a ressonância. Então, depois que eu definir registro, aí eu vou definir ressonância, né? Como vai funcionar meu palato aqui para que eu tenha determinado som? Será que eu estou usando a ressonância correta? Será que minha voz não está presa? Por que que está presa? E aí, nisso, eu já perdi aqui, perdi não, investi um tempão de estudo para acertar uma música. E aí, isso é feito frase por frase, é pensado mesmo, é construído. E depois que eu construí isso, aí sim eu posso cantar a música toda. E aí sim eu estudei de maneira musical. Ufa, que trabalho, mano, eu já fiquei com preguiça. Se você ficou com preguiça, tudo bem. Você pode ligar aquele botãozinho do F e etc, né? E falar assim: eu vou continuar fazendo do jeito que eu tô fazendo. Se para você tá bom, tá funcionando, tudo bem, ok. Agora, se você quer realmente ter diferentes resultados e testar se realmente tudo que eu tô falando é verdade e testar a sua capacidade de construção, até que ponto eu posso construir na música, né? Não só pegar um negócio pronto e imitar. Então, siga esses passos, certo? E sim, estudar de maneira musical é fundamental, ok? Porque música não é só técnica, né? Se fosse, não tinha tanta gente que não entende nada de técnica, que nunca estudou música e que faz música tão bem, não é verdade? Então a gente precisa sim da técnica para não se machucar, né? Para não doer, para poder ter um bom retorno do nosso instrumento, mas a gente precisa aprender a ser mais musical. Certo? Fez sentido para você? Pode curtir. Ficou dúvida? Pode deixar aqui nos comentários. Não se esqueça de olhar na descrição do vídeo que tem muita coisa bacana para você. E se você não está inscrito no canal, é a hora agora de você se inscrever. Certo? Bons estudos para você e até o próximo vídeo, ó. Beijão!